cheio de vida cortaram. E os frutos que ela produzia se acabaram. E chega alguém e diz: acabou a história aqui. Mas ainda bem que a resposta vem do céu. E a última palavra quem determina ainda é Deus. Alguém diz: só restou raiz. Mas Deus diz: tem vida aí. E eu vou restituir.
vida restaurar. Você vai dizer isso aqui: eu fui uma árvore cortar, mas ao cheiro das águas vi meu ministério Deus levantar. Eu fui uma árvore cortar, mas ao cheiro das águas na minha saúde Deus.